Eu tentei gravar um vídeo de Grace. O áudio estava muito alto. O bagulho não captou minha voz. E não deu pra postar. Então eu vou fazer outro vídeo. Como é isso aqui de 6? Então eu vou fazer outro vídeo de Grace, só que agora eu já tô um pouquinho mais avançado. Sim, todos esses bagulho aqui que eu tenho é tudo meu amigo. Não, meu amigo que fez pra mim, não. Eu peguei quando era mais... Quando eu jogava um pouquinho mais antigamente. Perto de quando o jogo lançou. Então... não tenho muita coisa não. Não lembro de muita coisa não. Então vamos lá. Eu tinha gravado aquele vídeo, só que aí eu já aprendi um pouquinho. Por causa que... Isso não tá alto de novo não. Ah, tá, normal. Tá. Se a qualidade do vídeo estiver horrível, eu vou aumentar no editor. Assim não quer os CapCut. E eu vou começar a tirar aqueles final do CapCut. Que é horroroso aquilo. Tá, eu vou tentar me lidar com essa lenda aí. Vai ser meio complicado, vai. Mas eu vou tentar. Ai. Desgraçadinha me atrasa. Isso é complicado. E pra quem não sabe como lidar com esse cavalo aí, você fica parado sem correr, agachado. E eu peguei logo a carta que ele aparece quando a florzinha do diabo aparece, o olhinho do diabo. Eu não sei o nome dele, sinceramente. Eu não sabia nem desde quando eu comecei a jogar esse jogo. Aí aqui eu passo aqui, aí eu passo aqui, porque senão a capeta vai no meu... Calma aí. Tá. Lá vamos nós. Eu não vou pegar esse do hambúrguer. Porque justamente meu R2 tá quebrado. Acho que eu não vou conseguir dar carinho pra esse capeta. Eu não sei o que esse curro faz. Eu tô esquipando algumas aqui, só que eu não sei nem o que a maioria faz. Eu ouvi dizer que esse jogo é inspirado na Bíblia, né? Só que... não sei, mano, a fandom é muito complicado. Agora eu lembrei de um vídeo que eu vi no TikTok. Eu vou pichar essa pedra. Ei, não pode pichar pedra. Esquece. Eu vou errar. Tomara que isso não me afete. Tá, afetou. Tô vendo uma lentidão muito maior. Cara, por que eu tanquei bem sem querer, cara? Uma velocidade, meu Deus. Vai ter esse capeta aí que não vai cozinhar.
olho desse cara, desse troço aí. Sem querer, mano. Aí o caramba do bicho que tem que ficar no canto, que é também no seu nome, apareceu junto. Aí você quer o que, meu filho? Eu fico parado. Na verdade eu não fico parado, eu consigo mexer, mas tipo, eu não enxergo nada. Então é complicado. Aqui, pula aqui. Vamos lá. Aqui, põe aqui. Põe aqui. Oh, meu Deus. Aqui eu faço aqui. Pega isso aqui, enfia aqui, corre. Aí dentro. Que isso? Tá, vamos lá. Oh, meu Deus. Tá, pode ser essa daqui mesmo. Sai da frente. Senti uma carne na minha pele, do nada. Mano, é muito difícil segurar o L3 sem andar. E eu tremo, eu fico tremendo. Isso me complica. Ai, Deus, por que eu fui jogar isso? Por que eu fui jogar isso logo de noite, mano? Só porque eu não posso gritar. Eu tenho que ter horário pra postar vídeo, pelo amor de Deus. Ixi, na descrição tá falando. Nós posta vídeo a tal hora, que eu esqueci a hora. E no final a gente nem posta vídeo nessas horas. Era pra eu vir pra cá. Não sei, mas agora eu já vim. Por que eu tô sem musiquinha? Cadê a musiquinha, jogo? Vamos lá. Vamos lá. Aí o que isso vai acontecer?
quase. Tô muito calado por causa que eu tô me concentrando, foi mal. Se vídeo do hambúrguer de novo, eu vou aceitar. Acho que eu tô fazendo um erro. Vou ver com esse cara aí. Salve. Aí dentro. Tá, eu vou essa última rodada. Que não venha do hambúrguer, porque eu prometi aceitar do hambúrguer quando... Ai, caralho. Porque eu prometi aceitar do hambúrguer. Mano, deu um moco no meu cabelo, calma aí. Tá, vamos lá. Não, o pior é que o jogo só dá tutorial de como se deslizar quando a gente já passa a parte de deslizar. Antes que perguntem, sim, eu sou multifandom. Falei antes que perguntem, literalmente sou um dos canais mais flopados. Que não venha do hambúrguer, que não venha do hambúrguer. Eu sei que ele pulou do hambúrguer. Não, agora eu vou ter que girar até vir do hambúrguer de novo. Ai, meu Deus, por que eu aceitei isso aqui? Nata do hambúrguer. Ai, Deus. Do hambúrguer aparece. Tá. Só que seria... Por causa disso, né? Literalmente é tudo escuro. Se eu pegar o hambúrguer, eu tô ferrado. Porque eu não sei lidar muito com ele. Agora. Que usa aí? Que isso, ele não se acalmou, mano. Tá, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Adiós. Desculpa, eu me distraí.